Tudo bem com vocês? Espero que sim! Iniciando mais um vídeo no canal. Hoje eu vou ensinar vocês como fazer esse porta-tesoura. Lindo, ó! Que tem como você colocar no seu cantinho de costura, como esse daqui. Pra decorar. E se você quer aprender como que faz esse porta-tesoura lindo, é só continuar assistindo o vídeo. Então, pessoal, pra gente fazer esse porta-tesoura, vamos precisar de dois tecidos de estampa diferente, esse tecido aqui de algodão, uma tesoura, alfinetes e a máquina de costura. Para cortar o tecido, temos que cortar 21 por 27. O outro tecido também, mesma coisa. Bom, pessoal, para começar, a gente vai colocar aquela parte do tecido que aparece mais. Né, que a estampa parece mais frente por frente e vamos alfinetar. Bom, pessoal, depois que a gente colocou os alfinetes, a gente vai ter que costurar em volta, né? Depois a gente vai ter que deixar um pedacinho aberto, porque a gente vai ter que desvirar ela. Bom, pessoal, já passei na máquina de costura, deixei um pouquinho aberto e agora eu vou desvirar. Bom, pessoal, eu desvirei. Agora, pra fechar aqui, vai ter que passar uma costura. Pra ficar mais bonitinho, passa zigue-zague, né, em cima, que vai ficar mais bonito. Bom, depois que a gente passou zigue-zague, a gente vai virar. Bom, pessoal, depois que a gente costurou, a gente vai ter que fazer isso. Não tem problema se sobrar um pouquinho aqui, tá bom? Importante fazer isso e passar a costura aqui em cima. Bom, pessoal, depois que eu costurei aqui, eu faço assim, ó. Tem que ficar bem certinho na ponta. Aí eu viro e eu passo a costura aqui. Bom, pessoal, depois de ter costurado aqui, a gente vira aqui de novo. E costura aqui. Depois de pronto, olha como ficou. Muito lindo, né? Então, pessoal, gostaram do vídeo? Se vocês forem fazer esse porta-tesoura, marca a gente no Instagram, tá? Que vai estar passando aqui. Se inscreva no canal, clica no gostei aqui pra gente. E comenta aqui nos comentários também que peça de roupa que vocês querem que a gente faça. Até o próximo vídeo. Beijo!